Na tarde da sexta-feira, 23 de junho, uma arma de fogo foi apreendida na rua Manuel João Moraes, atrás da escola CIEP em Tapes. Segundo a Brigada Militar, após uma denúncia de um morador, uma guarnição se deslocou até o local. O morador, com as iniciais IC, dizia ter sido agredido e ameaçado de morte por seu sobrinho, de iniciais CSC, de 21 anos. O morador conduziu a Brigada Militar até o local, onde foi encontrada uma arma calibre 32 escondida entre os tijolos. A arma de fogo foi encaminhada junto com o morador para a Delegacia de Polícia de Tapes para os procedimentos legais. A Polícia Civil segue investigando o caso.